Fala pessoal, Rafael Forest, diretor aqui da Brasil Pieces Binacional. E vocês aí da construção civil que estão querendo conhecer algumas novidades, né, da área. Vou explicar um pouquinho sobre geomembranas e impermeabilização de reservatórios fechados, né? Nós estamos aqui no Shopping Iguatemi e hoje estamos impermeabilizando um reservatório de água de chuva, bem aqui, ó, né, de mais de 10 metros de profundidade, com 5 por 6 de largura. E serviço executado em 5 dias trabalhados. Então, você que está procurando uma solução rápida, de rápida instalação, fácil instalação, difícil vazamento e alta durabilidade, vem aqui que a gente vai explicar um pouquinho mais. Pode? Fala pessoal, ó, eu só vou gravar aqui explicando o que era o projeto, porque o vídeo, como eu já estava trabalhando nesse projeto há vários dias, no vídeo não fez muito sentido, porque eu estava falando como se vocês entendessem também o que estava acontecendo, tá? E eu vou explicar aqui um desenho simples que você que já é do ramo de arquitetura, do ramo de engenharia civil, vocês vão entender o que era o projeto. Vamos lá. Ó, o que acontece, pessoal? Aqui a gente tinha o nível zero, certo? O nível zero, que era o estacionamento. Aqui é o estacionamento do shopping. A gente tinha uma entrada, uma portinhola, certo? Que era de um por um, né? Um por um, um e meio por um e meio, por onde a gente descia por uma escada náutica, certo? No final da escada náutica tinha um reservatóriozinho quadrado, que é para quê? Para a água escorrer toda para cá, para o pessoal colocar uma bomba, caso queira, seja necessário esgotar o reservatório de água da chuva. Aqui nós tínhamos em verde dois tubos descendo do lado da escada com as chumbadinhas, né, para o tubo não mexer. Aqui nós tínhamos quatro tubos de 400 milímetros que vêm aqui dos encanamentos do estacionamento, né, de captação da água do estacionamento, água de chuva, que caíam para dentro desse reservatório, certo? Aqui a gente tinha uma chumbada para segurar esses tubos por causa do peso, né, deles. E aqui nós tínhamos quatro tubos que levavam a água quando chegasse nesse nível de 6 metros, né? O reservatório tem 10 metros total. Aí a água vinha subindo, né? A água da chuva vem subindo, subindo, subindo. Chega em 6 metros, ela passa para um outro reservatório igualzinho esse aqui, tá? Então, qual que foi o nosso serviço lá? Para que a construtora nos contratou? Esse reservatório estava com vazamento, não se sabe aonde estava vazando no estacionamento. No estacionamento que tem mais estacionamento para baixo, no subsolo. Então, em 6 dias trabalhados, né? Se eu não me engano, 6 dias, vai estar lá no vídeo direitinho, a gente conseguiu impermeabilizar todo esse reservatório, 6 metros, fazer todo o acabamento de captação de água, todo o acabamento em volta dos tubos para não ter vazamento e tudo mais, que aí sim vocês vão ver lá a gente filmando lá dentro. Então, eu comecei filmando, mostrando para vocês essa tubulação aqui de 4 tubos, onde, sem querer, o pessoal mediu errado. Eram tubos de 400 e passaram 300. Aí já começou a dar algum pepininho assim de medida. Beleza, gente? Então, vamos lá. Bora pro vídeo. Ó, pessoal, seguinte. Aqui, houve um erro de medida, né? Da construtora para nós. Passaram que o cano era de 300 milímetros, era de 400 milímetros. Então, precisamos fazer esse reforço. Tá vendo? Em chapa de metal, para não haver retorno de água, né? Então esse aqui é o acabamento que ficou. Então, quando houver encanamento, essas coisas, a gente precisa fazer o entorno dele com essa chapa de aço. Ó, o que atrasou bastante nosso serviço também foram as chumbadas, né? Aqui, ó,
até a entrada do reservatório de água. E esses canos chumbados, igual essa escada chumbada, cada chumbadinha dela a gente precisou fazer um reforço, né? Tanto nas escadas, tá vendo? Quanto na chumbada. Esse reservatório tem 10 metros de profundidade, só que impermeabilizamos apenas 6. Acabamento de travamento de lona. Acabamento de canto. Tudo bem feitinho. Então assim, quanto mais cantos, quanto mais chumbadas houverem, mais precisa ser cobrado do cliente. Porque, tá vendo lá no fundo, inclusive, que tem como se fosse um canto 90 graus? Mais precisa ser cobrado do cliente, porque dá bastante trabalho fazer os cantinhos. Tá vendo aqui, ó, que tem uma outra chumbada. Essa chumbada também precisa ter o acabamento de aço para não haver refluxo. Os canos de 400 milímetros. A chumbada é para segurar esses canos que estão vindo do estacionamento. Por exemplo, aqui era uma obra de 3 dias, nós demoramos 6 dias. Foi o dobro do tempo, por conta de fazer cada acabamentinho dessa das chumbadas, tudo mais. Mas vocês veem, vocês podem observar que o acabamento do serviço com gel membrana fica bem bonito. E o bom é que para locais fechados igual esse, a gente não precisa esperar, por exemplo, secar. Como se faz com impermeabilizante líquido. Então o serviço fica pronto bem rápido, fica praticamente o mesmo preço ou até mais barato, né, do que um impermeabilizante líquido, principalmente vocês fechando o serviço direto da fábrica, que é o nosso caso, né? Então para revenda nós cobramos um preço diferenciado aí para vocês terem bastante margem para trabalhar. Tá vendo aqui, ó, que houve outro encanamento que precisou ser chumbado, cada 2,5 metros, basicamente, 3 metros, tem uma chumbadinha, ó, tá vendo? E as escadas, ó, as chumbadas da escada. E o bacana, gente, é que essa geomembrana que nós trabalhamos, ela pode ser feita para reservatório de água de consumo. Inclusive, nós estamos aqui no Shopping Guatemi, de Campinas. Né, a gente já fez 2 reservatórios de água de consumo para eles, de mais de 500 mil de litros. E esse reservatório de água de chuva. E logo mais o próximo reservatório que está lá do outro lado. Então, esse aqui é o acabamento que ficou o nosso servicinho. Né? Eu estou filmando a parte de cima, para a gente desmontar o andaime e fazer a parte de baixo. Então, basicamente assim, vocês vão, quanto mais chumbadas, mais encanamentos precisar impermeabilizar, vocês vão precisar das canaletas de aço, né, ou de aço inox, vão precisar nós cobramos a mais para fazer esse acabamento de tubo e também quanto mais relevos houverem, mais caro fica também. O ideal é, se vocês forem construir o reservatório, é construir o reservatório antes, impermeabilizar as laterais e depois vir com a escada e tudo mais, que aí já não precisa ter esse acabamento de chumbada, né? É tão bem feito, né? É como a gente precisou fazer aqui, que precisou desmontar tudo e remontar. Beleza, gente? Então é isso aí, fica ligado que a gente vai postar bastante dicasinha aí pra você, construtora. E é bom, eu gravei esse vídeo pra vocês terem uma noção do tamanho do reservatório, que foi feito em 6 dias. Demoramos 6 dias pra desmontar tudo, tudo isso aqui teve que ser desmontado, impermeabilizar e remontar tudo, e hoje é o último dia de obra. Tá vendo que o... ó, isso aqui que atrasa a obra.
pessoal do shopping jogando água e a gente tentando secar o reservatório para fazer o chão. Ai, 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 complicado, tá vendo, gente? Mas beleza, ó, essas coisas que atrasam a obra. Então, é legal deixar bem combinadinho para cobrar por diária trabalhada, entendeu? Passar uma previsão, mas essas coisas atrapalham muito, tá vendo? A gente tá quase 2 horas para secar o reservatório. Ó, tava quase sequinho lá embaixo. E o pessoal jogou água lá em cima. É, tô vendo. Então é isso aí, gente. Fica ligado para mais dicas. É, eu sou Rafael Coreste, diretor da Brasil Pieces. Estava vindo acompanhar a entrega dessa obra. Mas vamos ver o que vai acontecer agora, né? Vocês viram aqui em primeira mão a dificuldade que é. Beleza, gente? Valeu, até mais.